Dia 25 de maio de 2010, foi inaugurada mais uma linha de metrô na Zona Oeste de São Paulo. A linha 4, amarela, possui um trecho de 3 quilômetros de extensão e interliga as estações Faria Lima e Paulista. Vai beneficiar cerca de 700 mil pessoas diariamente. Se tem uma coisa que atende socialmente a população, é dar a ela condições de mobilidade. Até porque dar a ela condições até de procurar um emprego, que é coisa fundamental, procurar o trabalho para a subsistência de cada um. Este governo está fazendo um investimento nesse período de 21 bilhões de reais, não pensando apenas no dia de hoje, mas pensando nas próximas décadas, pensando na necessidade que São Paulo tem lá para diante, para que a população tenha condições de se movimentar dentro da cidade. A cidade de São Paulo tem no metrô o principal pilar do seu desenvolvimento. Na sua área de infraestrutura, a mobilidade urbana é fundamental. E quando se fala em mobilidade urbana, é evidente que falamos em metrô, em trens da CPTM. Parabéns ao governo do estado, que desde o primeiro momento, com muita tenacidade, investiu nessa obra. O sonho se tornou uma realidade. A nossa homenagem às empresas que aqui trabalharam, aos operários que aqui trabalharam, aos funcionários do metrô que aqui trabalharam e que a partir de agora vão continuar trabalhando e servindo a nossa população. Inauguradas oficialmente as estações Faria Lima e Paulista da linha 4, amarela, metrô. A Fada Celeste Produções está oferecendo para você e sua empresa soluções em assessoria digital. Brindes escolares, diplominhas, lembrancinhas, calendários e imãs de geladeira. Para que você fique bem na foto, fazemos também retoques, retirando sujeiras, fundos e marcas de expressão. Restauração de fotos antigas, retirando as marcas do tempo e reconstruindo as partes perdidas. Veja o antes e o depois. Também fazemos criação de sites e registro de domínios. Assessoria de imprensa e diagramação de jornais, revistas e manutenção de blogs. Fazemos edição de vídeos e apresentações para YouTube, fotos com vídeos e música. Acesse fadaceleste.com.br ou www.kidbrinde.webnode.com.pt.